Quer graxa em colô, moço? Quero. Sim, senhor. Como vai você? Bem, sim, senhor. Meu nome é Paulo, não me chame de senhor. Sim, senhor, seu Paulo. Seu nome qual é? Daci. Você é natural de onde, Daci? Hein? Você nasceu aonde? De onde você veio? Paraíba. Pai trabalhava lá no Sisal. Pagavam pra ele 500 cruzeiro quilo. Tu sabe, o Sisal corta a cara. Pai tinha vergonha de ir lá pro lugar povoado, lá na cidade. Do corta-dedo. Corta-dedo? É, assim se chamava o povoado. Pai tinha o rosto todo cortado. Parecia um monstro. Mas eu gostava dele. Mãe ia no lugar do pai levar o Sisal. Depois ela fez coisas que não prestava. Ela... Quer ver? Que gente ruim lá de Campina Grande também dizia que vendia o mesmo Sisal por 4 contos o quilo. Era um roubo, não é? Enquanto o pai fazia tudo aquilo, só pra ganhar 500 cruzeiros por quilo, se sacrificava. Era doído. Na cara, tu sabe. Deixa eu ver. É, Daci. Tem muita coisa estranha nesse mundo. A igualdade sempre foi relativa. Daci, você ganha bem nesse trabalho? Bom, bem, eu não ganho não, senhor. Deixa eu ver. Eu engraxo por aí. Mas o que ajuda mesmo é as gorjetas. E você, onde mora? Eu moro numa vaga de pensão. Lá na Brigadeiro Luiz Antônio. É logo aí pertinho. Pertinho, hein? Logo aí, uns 50 quilômetros? Mora eu e mais dois rapazes nordestinos. Os dois trabalham nas obras em demolição. Pra construir estrada nova. Coisa esquisita, né? Construir pra depois derrubar. E pra comer, como é que você faz? Bom... Eu vou lá na cozinha, né? Eu vou lá. A mulher me dá comida também, né? Só que eu tenho que chegar lá sempre na hora. Senão ela fecha a cozinha e depois não serve mais ninguém. E a comida? É boa? É, sim, senhor. Não é ruim, não. Mas eu tenho saudade da comida lá do norte. O que tem de bom aqui é que a comida nunca falta. Você não tem medo de se perder em São Paulo, Daci? Não, senhor. O senhor entende. Sabe o que é? Medo eu não tenho, não, senhor. Eu vou de serviço nas ruas, lá pra pensão, e da pensão pro serviço. Não vou mais lugar nenhum. Agora, assim de noite, eu gosto de ir lá pra Praça da Sé. Ah, é? Eu gosto de ficar lá olhando o movimento das pessoas. Porque eu gosto muito de dormir tarde. Você dorme tarde, é? Tu sabe, né? É porque eu moro... Sabe o que é, seu Paulo? Eu moro num quarto com dois rapazes. Eles dormem cedo. Agora, eu gosto de dormir mais tarde, porque... Porque tem duas coisas que eu não gosto de fazer, viu? O quê? Uma é trocar de roupa na frente dos outros. Eu sou muito... Eu tenho vergonha, sabe? Então, eu não troco de roupa na frente dos outros nem nada. E a outra, quando eu chego pra dormir, eu gosto que eles já estejam dormindo. Assim não tem que acender a luz nem nada. Sim. Que é pra não incomodar lá eles, né? E eu também não gosto de incomodar ninguém, sabe, seu Paulo? Aí, então às vezes eu vou lá pro banheiro fazer minha necessidade, aí depois eu volto pra cama. Pronto. Ei, seu Paulo, pronto? Oi. Tá danado o seu sapato de lustroso, hein? Vai, dá até pra pentear o cabelo. Olha, eu caprichei, hein? A engraxada tá boa, tá bonita. Olha aí, uma velha e uma nova. Pode guardar o troco. Obrigado. Bem, agora eu já vou indo. Até amanhã, seu Paulo. Até amanhã. Amanhã eu volto aqui pra engraxar de novo, viu? Até amanhã. Até amanhã.